Olá, amigos ligados do Pop Bola. Isso aí, 17ª etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 foi disputada neste final de semana. E quem ganhou foi o Nico Rosberg com a Mercedes. Depois de praticamente meia temporada, ele conseguiu dar a volta por cima e ganhar do Lewis Hamilton. Só que só depois, né, da disputa do título definida, já que Hamilton foi campeão nos Estados Unidos, tricampeão mundial, e o Rosberg aí, durante o final de semana, veio se mostrando melhor do que o Hamilton, mas em relação ao título, ele só pode pensar nisso em 2016. Então Hamilton chegou em segundo e quem foi o terceiro no pódio foi Valtteri Bottas da Williams, que ele que acabou se envolvendo em polêmica, já que lá no meio da prova se tocou com o Kimi Raikkonen da Ferrari e tirou o competidor finlandês da prova. Ele seguiu e terminou no pódio. Já os brasileiros, né, o Felipe Massa acabou em sexto mais uma vez atrás do companheiro de equipe, ele que reclamou da pista, falou que a pista era lisa demais. É, ele que tentou ali, né, improvisar, tentou melhorar com o carro, mas não passou disso. Já o Felipe Nasser da Sauber, ele terminou apenas em 17º lugar, já que ele teve problemas nos freios do carro e mais uma questão ainda envolvendo a equipe que é pequena. Então, ele com problemas nos carros, no carro dele, no freio, ele acabou reclamando bastante disso e acabou também abandonando a prova. Destaque da corrida ali entre os 10 primeiros foi o mexicano Sérgio Pérez, que terminou em 8º, ele com o carro da Force India e correndo em casa. Então ele fez a torcida local ali, né, ir à loucura, ele chamou atenção também mais uma vez, né, para a equipe pequena, e ele conseguiu alguns pódios durante a carreira. Então ele finalmente também, né, correndo em casa, fez a festa da torcida local. Daqui a 2 semanas teremos o GP do Brasil em Interlagos, e aí uma pista já conhecido dos pilotos, que não foi o caso do México, e teremos com certeza uma etapa competitiva, já que é um circuito que exige demais dos pilotos, e ao longo da história, nos últimos anos, geralmente a chuva se faz presente durante a disputa. Então daqui a 2 semanas a gente fala mais aqui no site do Pop Bola sobre Fórmula 1, galera. Até a próxima, valeu!